E essas perninhas. E essa gostosura. Converse, tia. Essas pernas gostosas. Au! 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 Gente, eu tô aqui só o caquinho, que o dia foi hard, hard mesmo. Mas eu tô indo pro consultório do Dr. Robson. Hoje eu tenho mais uma sessãozinha de clareamento. Eu tô assustada positivamente com o resultado. Ele é incrível. Vocês fiquem de olho.